Os últimos candidatos viáveis de Sorna estão chegando. Vamos acomodá-los. Certo. Galimino. Quem foi isso? Fala, Rick, salve! Agora vai! Ah, Rick, e aí? Como estás? Eu quase que não entrei, hein? Tava sonecando. Mateus, a entrega foi feita. Espécime transportado. Transportando espécime. Espécime a caminho. Mais dinossauros! Oba! Nada vai sair do controle. Pode deixar. Podemos obter mais espécies usando o centro de expedições. Alguém disse que era uma boa ideia. Alguém disse. Valeu, Rick. É, quase que eu dormi. Quase dormi. Aumenta o número de espécies de dinossauros. Parece que eu vi alguma coisa de aviário. Parece não, eu vi. Isso aqui, melhoria na construção do centro de incubação. Fala, new player, boa noite. Serve, serve, new player. Vamos lá. Ué, como assim? Tem nada. Esse... Tem nada. Tem nada.
aqui, fazer a baixa. Olha a baixa. Tá bom agora? Não, tá. Observação aí. Tá como? Apatossauro. Esse que é o de pássaro. Será que era? Melhores que possa ser aplicado. Construção mais barata, administração eficiente, custo de tarefa funcionário. De atração de visitante. Mas parece que ele teve AVC também.
alteração no, na tomografia. A indústria está suspeitando que ele tenha tido um AVC derrame também. Mas até o horário que eu perguntei, ele estava bem. É óbvio que ele tinha falado que ele era, né? Ah, se acontecer qualquer coisa, você me avisa. Centro de incubação de aviário. Permite a síntese de genética, modificação, incubação e liberação de répteis voadores. Pode ser conectado diretamente a um randoma aviário. Vai, então não preciso desse daqui. Não precisa. Fala, Rafael Valentine, salve, boa noite. Obrigado pela presença, Rafael. Abrigo de emergência 97%. Marx joga, obrigado pela invasão. Sejam todos bem-vindos. Valeu. Boa noite, Marx joga. Boa noite, boa noite. Vamos ver aqui. Atração rap aqui não, aqui parece que não tá muito rap. Ah, não, tá assim. Rap, rap money, cobertura de coisas. Opa, esse aqui presente não tá muito, hein? Presente tá faltando um pouco, hein? Banheiro tá faltando um pouco. Abrigo tá faltando um pouquinho a coisa.
pássaro. Vender, vender, vender. Ah, não, apatossauro não é pássaro. Pássaro aqui, ó. Répteis voadores. Acesse a pesquisa aos seguintes sítios de escavação que contém fósseis de novas espécies de répteis voadores. Como é que tá aqui? Aqui é cerca pesada. Não, não quero não. Aqui, medicina, tem alguma coisa? Não. Higiene, deixa. Isso aqui também não. Deixa eu ver. Melhoria de construções para centro de incubação. Compartilhamento, equipe avançada, espaço de melhoria. Também não. Não. Esse tipo de melhoria aí, pra mim, não interessa muito, não. Aqui sim, galeria de observação de aviário. Esse eu preciso. Ixi. Mandar descansar, então não vai dar, né? Esse outro dá? Também não dá. Vamos ver aqui. Opa, bebida dá. Que isso aqui? Receba 125 visitantes com interesse de aventura no seu... Nossa, não tem ninguém com aventura. Serviço grande. 5-9. Aqui. Não. Fala, kids. Boa noite. Kids na área. Salve, salve, kids. Opa, energia, subestação grande. Esse é bom. Aqui também, ó. É, rendimento melhorado. Esse aqui também, muito bom. Preciso desses dois. E aqui também preciso. Dá pra contratar mais? Acho que não, né? Não. Dá pra melhorar? Também não. Incubadora vazia. Não dá pra... Ah, como é que chama o bicho? Dimorfodonte. Dimorfodonte. Será que dá pra pegar um Dimorfodonte? Deve dar. Ceratossauro, Parasaurolfo, Edmontossauro, Dracorex, Dracorex. Ceratossauro, Compsognato, Galimino, Sinoceratops. Manjo não sei o que. Ah, Dimorfodonte. Isso aqui, ó, né? Preciso desse. Era isso? Dimorfodonte. É, isso aí mesmo. Pilotar drone. Não. Emergência, banheiro, plataforma de observação. As paradas tá aqui, né? Aqui eu não tenho ainda também. Que isso, Matheus? Como é que tá aqui? Atração, hotel.
centro de funcionários. Velocidade do centro de funcionários. Centro de expedição. Ganho de melhorias. Instalação de pesquisa. Tratamento mais rápido. Tratamento mais barato. Tratamento mais barato. Centro de ciência. Capacidade de extração simultânea. Precisa de ciência extra, né? Não. Pesquisa mais rápida? Não. Ah, não tem nada de interessante aqui não, hein? Nossa, 1 milhão. Que isso? Esse aqui. Scanner avançados. Dormioco tá chegando. Liberou. Tá aqui, né? De esse aqui. Dimorphodonte. 5-2. Cadê a galeria de observação de aviário que eu preciso? Nossa, 12-16. Energia, tem o grandão aqui, subestação grande. Tá difícil, hein, de conseguir umas paradas aqui. Ah, eu consegui módulo. Consegui. Obtém acesso a maior edifício de serviço e ainda mais opções de configuração. Rocket League atualizado. Nossa, olha. Tá meio populado aqui, hein?
Onde que é as coisas de... aqui? Sete de nove. Dá pra upar aqui alguma coisa? Alguém, quer dizer? Aqui, dá pra upar. Aí dois de logística. Aqui dá pra aumentar um de genética, deixa eu ver, dois. Genética. É genética que precisa aqui, não é? É, genética. R$4.900.000. Como é que tá aqui? Ixi, a atratividade tá péssima. Fora de vista. Ixi. Cortar aqui, ó. Ai, acaba logo a escavação. Aviário. Dezesseis. Cinco, dez. Dezesseis. Esse vai dormir. 2.000.000. Caraca! É grana, hein? Pássaro.
Ó, ganhei bastante grana, hein? Ó, o pássaro aqui. Milhão, hein? Não tá com muita grana não, hein? Vou colocar uma água aqui dentro. Acelerar um pouco aqui. Dracorex. Não sei. Vida curta. Vida longa. Centos conto, mano. Caramba. É muito grana. Muito grana. Estou com só 3 milhões, bicho. Vai acabar minha grana, hein? Fica gastando demais aí. Liberou galeria de observação. Vamos ver como é que é isso aqui. Essa aqui, né? 75 conto. É assim. Sério que é assim?
Pô, tô na água ainda. Tá zoando que era assim, mano. Aqui é o ideal, hein, ó. Aqui seria bom. Pera aí, cara. Eu tenho que pensar aqui. Remover a água. Então, vou remover essas para remover. Ué, não dá pra mover. Poxa vida. Sim. É, assim, né? Dá pra colocar mais dois ali um pouco. Aqui. Aqui assim, ó. Assim. É, tá bom. Tá bom, tá bom. Fala, Diego. Ótima live. Valeu. Valeu, Diego. Bom, dá pra liberar, né? Areia e água. Thank you.
areia, né? E água. Aqui tá bom. Tá bom. Areia. Areia na água. Peixe, mas não tenho peixe e agora ferrou. Aí, não tenho peixe. Como assim não tenho peixe? Melhoria de construção para centro de incubação de aviário. Compartilhamento de incubação de aviário, equipamento avançado, espaço de melhoria. Ah não, aqui. É, né? Tá. É... compartilhamento de incubação, equipamento avançado, centro melhoria. Isso aqui, lagoa. Ah, isso aqui é répteis marinhos. Ué. E agora? Rauan, obrigado pela invasão. Sejam todos bem-vindos. Obrigado, Rauan. Valeu. E aí, deu bom lá o GTA? Valeu, Rauan. Brigadão. Sejam todos bem-vindos. Como é que foi o RP lá? Deu bom? Aquele server. Ué, caramba. Não entendi, não. Como assim o peixe? Como assim eu não tenho peixe? Fala, Pontiflex, boa noite. Ué, meu. Seção de lagoa. Antes de construir isso, você deve pesquisar primeiro. Mas acho que não é esse daqui. É aqui, pô.
Será que é na água? Não, não é na água. Hã? Opa, que isso? Buguei agora. Agora eu buguei. Assim editar mas seria na água, caramba. Ué, buguei agora, hein? Aqui, ah, é aqui, ó. Caramba, achei, pô. Achei. Demora, anda logo. Quatro milhão e quatrocentos. Aí 69%. Anda logo, o bichinho tá com fome. Aí, ficou doente já. Falta comida, ué. Aí. Pronto. Perfeito. Já vai curar, né? Vai curar já, eu acho. Beleza. Boa. Opa, tá acabando aqui. Reabastecer. Ah.
tá. Deixa eu melhorar. Pegar aquela outra galeria lá. Isso aqui, ó. Milhão. Preciso, né? Porque tá ruim a visibilidade aqui, ó. Ah, ainda tá bom agora. Agora tá meio bom. Estão perto. Edmontossauro. Bom, pelo menos hoje não tá travando. Piscívoro, pesquisa disponível. Hadrosaurídeo. Vixe, é o carnívoro. Vixe. Uma cientista voltou. Mano Alfa, nossa, e aí? Ótimo simulador, é. Jurassic World é massa, hein? É massa. Como é que você tá, Mano Alfa? Tudo certo? Anda fazendo live do que aí? Expedição. O que eu peguei? Vender. Ah, esse aqui que é o Edmontossauro. Tá bom. Edmontossauro. Eu não tenho um Edmontossauro. Tenho Edmontossauro DE. Não, não tem. Aqui tem. Esses dois não estão brigando, né? Então tá bom demais. Tá bom. Esse outro aqui. É, dá pra soltar aqui, eu acho. É de Edmontossauro. Pesquisa. Ah, liberou a galeria, né? Esse outro aqui é quando? Progredida da missão. Entendi. Aqui. Não. Aqui. Não. Aqui dá, né? Subestação grande. 9.
acelerar aqui de novo um pouco. Edmontossauro. Modificar o genoma. Vida curta. Meu carrinho, mano. Porra. Eu vou quebrar aqui, meu, para não gastar muita energia. Ixi. Dá nada não. Não tem ninguém aqui mesmo. Dá nada não. Dá nada não. Selecionar ovos todos. Fazer assim mais ou menos, né? Tem ali. Onde que é o, onde que tá o portão daqui? Aqui. Vou deixar feito outro aqui, ó. Feito outro aqui. Tá bom.
para solo Rodolfo. Rodolfo. Tiranossauro. Dracorex. Esse Dracorex herbívoro ainda. Tô lembrado desse Dracorex não. Ah, é. Dá pra colocar o... esse daqui, né? Precisando desse daqui, ó. Ou isso aqui. Isso aqui é dos dois lados. Melhor isso aqui, né? Nossa, bem, ué, bem aqui no meio, bicho. Então, se é bem aí no meio, não é melhor isso aqui? Seria bom bem na diagonal. Ah, o trem que tava fazendo isso. Alcança longe, né? Bom, legal. Ó, dá pra soltar. Libera aí. Ficou claro que não posso fazer tudo sozinho. Foi o que me disseram. De qualquer forma, o concurso do bicho. Bem severamente devo acrescentar. A questão é que precisamos de mãos extras. Então estamos adicionando alguém novo à equipe. Conheça Claire Deary. Oi. Obrigada, Keras. Ai, eu estou bem animada para fazer parte da equipe. Espero que todos nós trabalhemos juntos para fazer do Jurassic World tudo o que ele pode e deve ser para nossos visitantes e nossos dinossauros. Agora, nossa primeira tarefa juntos é aumentar nosso número de visitantes. Sei que vamos conseguir. Entendi que a atração da girosfera está pronta. Isso é essencial para proporcionar aos nossos visitantes aqueles momentos de dinossauro do tipo você está aí, que vão gerar negócios novos e recorrentes. Mas claro, isso significa que precisamos garantir que vejam muitos dinossauros, Claire. Mais do que eles aguentam. Sim, senhor. Cuidaremos disso. É, girosferas operante. Ah, girosferas, entendi. Agora aqui pega, né? Girosferas. É atração, né? Girosferas. É aqui, ó. Não, é aqui mesmo. É.
tem esse passeio jurássico. Entre os cercados e aviários, para ser visualizado, o número de veículos do passeio pode ser alterado. Girosferas. Fuleidani, boa noite. Tudo certo, Fuleidani? Girosferas pode entrar no aviário? Querendo, hein, Sophie? Começando assim, boa noite. O que você tá querendo, hein? Não tem comida aqui não, hein? Vai pra lá. Nada. Tá com delay aí de um minuto aí? Avaliação do parque. Vixe, manutenção tá mal, hein? Tô falando também. Como é que foi sua terça-feira? Quatro segundos de delay. Aí sim. Crescendo a bagaça aqui, ó. Coloquei o aviário. Agora tem que colocar o giroflex aqui, ó. Girosferas. Esse negócio cabe, entra aqui dentro? Ele fala que entra? Como? Será que ele entra mesmo? Não entra aqui dentro. Vai entrar como? Como é que eu vou fazer aqui? Fazer andar pra... Ele entra? Essa terça foi ótima. Ué, como é que ele entra, será? Deixa eu fazer um caminho aqui. Tem que fazer um caminho aqui primeiro, né? Ele entra por onde? Ah, ele entra mesmo. Que massa, velho. Isso aqui eu não tinha feito ainda não, hein, Sophia? Que legal. Olha. Interessante, hein? Olha que legal, mano. Olha. Massa. Às vezes dá uma voltinha aqui, de leve. Vira pra cá. Fala, Tom. Salve, boa noite. Legal, hein, Sophia? Nossa, muito massa. Aconteceu de bom aí, que foi ótima terça. Eu vou sair pra cá. Tem que ir pra lá, ó. Ah, ele só dá nesses... Entendi.
Fala, Belucci! Boa noite, seja bem-vindo. Nem te conto o que aconteceu. É, a tirolesa é a atração lá dos caras passar com cordinha, né? Eu coloquei isso daí, no, na outra vez eu coloquei. Boa noite, Belucci, seja bem-vindo. Você pode pôr se quiser, eu coloquei sim. Tamo evoluindo, Tom. Tamo. Tá dando lucro. Isso que importa. Tá dando lucro. Vamos entrar aqui. Entrar aqui. O certo é eu fazer aqui já também, né? Eu não fiz ainda. Mas vamos dar umas voltinhas aqui. Eu vou pôr só depois pra lá, né? É, quando tiver pra atração pra lá eu coloco. Senão não vai dar bom, não. Tudo certo, Belucci, com você, tudo certo? Será que vai dar bom? Tem que colocar o do carrinho ainda também. Vou passar no meio mesmo. E o bingo, você mamou no bingo, Belute. Tava massa pra caramba lá, hein? F total pra você, hein, Belute. Ixi, como é que eu vou atravessar aqui nesse. Tava mesmo, eu vi. Eu nem entrei, nem sei com o que rolou, não. Nossa, será que eu passo por aqui e depois eu passo por aqui? Nossa senhora, que lambança que eu fiz aqui, hein? Acho que eu vou dar a volta. Dar a volta pra cá. Aí tem o portão. Nossa, me embananei todo. Cancela. Nem eu. Nem eu, meu amigo, nem eu. Pô, não tem como emendar aqui, ó. Será que não tem como emendar ali, não? Não, né? Provavelmente não. Ih, caraca. Fiz errado aqui, hein? Não deu bom a parada, não, hein? Eu vou fazer aqui, ó, né?
Quebra aí. Era só movimentar, né? Já foi. Ah, tinha a ponte também, a portão Jurassic World. Ah, pra que essas frescuras? Essas frescuras é só coisa da Sofia. Colocar um aqui assim, acho que dá, né? Fazer coisa decente aqui um pouco. Esse portão. Aí, ó. Show de bola. Aí, ó. Ah, garoto. Doença misteriosa. Eita. Aonde? Certifique-se que haja dinossauros suficiente visíveis na estação das girosferas. Aqui tá solitário, né? Ah, não, é o Galimino. Ué, o que o Galimino tá reclamando aí? Tem alguma coisa? Folha baixa? Folha baixa? Mais dinossauro aqui, ó. Tem pouco dinossauro. Ah, não. Masdani gostaria de ver um aumento no número de visitantes. Significa que precisamos de acomodação suficiente para atender a um público maior. São verdadeiros geradores de lucro. Claro, faremos o possível para nos concentrar nisso conforme avançamos. Tá, sessão de lagoa. Até eu entender melhor, sempre acreditei que os dinossauros existiam só na Terra. Como todos os seres vivos. Os dinossauros são originários do mar. Alguns nunca deixaram o mar. Chamamos eles de répteis marinhos. Como o mosassauro? Vamos preparar um. Podem fazer isso? Significaria a construção de uma lagoa e de um centro de incubação. E seria caro. Isso não é mais algo que me preocupa. Cuidem disso e façam o que for preciso. E incluam uma galeria de observação. Quero um lugar na primeira fila para o show de abertura. Deixa
Aumentar a estação de energia. Ah, não, tá bom. Tem que treinar a lagoa. Um dinossauro amadureceu e está pronto para ser liberado. Liberar. Pesquisar lagoa. Que tá travando? Vai travar de novo não, joguinho. Aqui mesmo. Lagoa. Que é o que? Melhorias de construção para centro de incubação. Vender, vender. Dracorex. Diferente o bicho. Centro de incubação de lagoa, suporte de visualização de lagoa. A tirolesa aqui, ó. Dá pra colocar isso aqui também. Como é que tá a visualização? Falta um pouco aqui, que tem um infeliz aqui sozinho. Aqui tá bom até aqui. Vou colocar a lagoa pra cá. Agora eu faço a lagoa aqui do lado do... Aqui, ó. Dá pra fazer aqui, né? Mais perto. Colocar um carnívoro foda aqui, ó. Cadê os carrinhos? Não mostra a posição do... Ah, tá aqui, ó. Olha lá. A bolinha. Olha, tem uma portinha. Que massa. Joguinho massa, bicho. Bem feito as paradas. Existem novos animais que você pode criar. A diversidade de espécies beneficia todo mundo. Os cientistas, os visitantes e sim, até os dinossauros. Melhorias da lagoa. E esse outro aqui, melhorias do aviário. Esse aqui, melhoria nas construção de construções para centro de incubação. Compartilhamento de incubação, espelho. Ah, isso aqui não precisa não.
Tiranossauro. Dá pra trazer um tiranossauro, hein? 2 milhão. R$1.400.000. Tiranossauro Rex. Deixa eu ver aqui. A lagoa, cadê? Suporte de visualização da lagoa. Aqui. Esse aqui eu não montei ainda não, essa lagoa. Ixi. Na água. Caramba. Tem que fazer uma aguana aqui, ó. Eita. Ah, não. Não pode ter água. Ah, não pode ter água. Tem que tirar a água daqui, então. Vamos tirar a água daqui. Tirei a água. Onde que era? Aqui mesmo, aqui, né? Lagoa. Esse eu nunca fiz, hein? Vou pôr aqui. Assim, né? Quero saber como é que é a visualização do centro de visualização dessa lagoa. Suporte de visualização. Construa um centro de incubação. Ixi. Construir um centro de incubação. Isso aqui. Tá, mas eu queria ver como é que vai ser a visualização dele. Vai liberar só depois que construir, né? Essa da lagoa nunca construí, hein? Mas vai ter o peixão pulando aí, com a bocona. Fala, Luiz! É. Vai vir uma tempestade já. Fala, fera gamer. Salve, salve, fera gamer.
Tá. Vamos pesquisar esse camarada. 10 pessoas. Caramba. Eu acho que dá pra trazer mais pra cá, então. Pera. Isso aqui dá pra mover? Não dá, né? Ah, dá. Só que ele não deixa eu colocar isso aqui primeiro. Colocar no cantinho mesmo. Esse aqui não, caramba. Quer ver eu fazer merda? Ah, tem que fazer a lagoa primeiro. Droga. Fazer assim, ó. Destrói logo aí, vai. Merlin Games, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Não era isso? Ah, tá. Tem que colocar. Vai descansar então. Nossa, 8? Ah, o Tiranossauro Rex. Entendi, tá explicado. Ah, não tem funcionários.
Beleza. É, atração. Qual que é? Aqui. Ah, ele é assim, normal. Então, tá. Vou colocar mais aqui. Vou colocar Merlin Games, vem pelo Rawan. Opa, seja bem-vindo, Merlin. Merlin Games, seja bem-vindo. Ravatec, nossa, faz tempo a Ravatec também. Seja bem-vindo, Ravatec, novamente. Tudo certo, Ravatec, Merlin. Obrigado pela presença. Tá, dá pra criar mais ali ou dá pra criar mais aqui? Dá pra colocar aqui? Não dá, né? Aqui não dá, aqui também não dá, então vai ter que ser aqui mesmo. Olha quem acordou. Olha, aqui é ideal, hein? Bem aqui. Aqui é ideal, ó. Certinho. Ixi, Maria. Tempestade. Oh my god. Ferrou. Não, cadê? Onde que é o meu abrigo? Abrigo, abrigo, abrigo. Onde que tem abrigo mesmo aqui? Aqui. Fecho. Abrigo dos amigos. Corram, galera. Vazaram. É, já passou a tempestade? Easy. Que? Rebentou aqui? Passa aí não. Vixe, tá ruim aqui, hein? Nossa. A bolinha. E aí, cambada, beleza? Aonde?
Ah, dá pra mandar o cara, ó. Preguiça de ficar andando. Cadê o abrigo? Abrigo. Vamos abrir. Abrir não, fechar. Abastecer. Pronto, vai voltar energia ou não? Conserta aí. Fila cheia. Puxa. Energia. Subestação grande. Opa. Vou mudar para subestação grande aqui, ó. Pô, vai começar a chover de novo? É sério? Certo, vou colocar bem aqui, ó. Aí dava bom. Vai aqui mesmo. Obstruído pela lagoa. Poxa vida, hein? Vem consertar aqui, ó, sem vergonha. Ó, o Parasaurolfus. Fala. Ó, o cara que é viciado nesse game. Nesse game não, né? Nos dinossauros. Tudo certo e com você, tudo certo? Aumente o genoma do monossauro. Na base. Fila cheia. Poxa vida. Você parece um coreano. Eu sonhei que tava na Coreia do Sul. Eita nós. Como assim? Ai, caraca. Que? Mosasauro. Mosasauro. Onde tem o Mosasauro? Deve ser perto da água, né? Mosasauro. Tipo, a foto de você comendo... É, bolo brownie. Eita, giganotossauro. Eita, nós. Atualizamos a promoção de inverno. Olha. Carnotauro. É, não, manju. Ceratossauro. Copsognato. Nossa. Cadê esse mono não sei o que? Ih, vou ter que pesquisar ele.
peixe. Esse aqui, ó, né? Répteis marinhos. É esse aqui mesmo, tem que pesquisar. 359. Parece, ó, parece o quê? E lá vem as tiradas. Parece o quê? Consertando cerca, verificação de status. Nossa, 5 de 5. Você comprou os dois pacotes do game? Não. Não, eu peguei free na PS Plus. Esse lago, primeira vez que eu tô colocando ele. Ó, que massa, que lago lindo. Vamos pular ele, vamos pular nele aqui com o bichão. Eita, dá pra entrar dentro. Olha que massa. Uou. Eita. Não sou coreano não, mano. Não que eu saiba. Pá, duas tarefas. Opa, tirei a tarefa de onde acho. Uma tarefa. Vamos consertar aqui, ó. Tem lugar ainda. Conserta aí, meu amigo. Tem mais lugar para consertar? Na hora que você falou uou, uau. Eu lembrei de uma mulher jogando um jogo estranho e bem na hora teve esse som. Glu, eita nós. E aí, meu amigo, tudo certo com você? Deu uma sumidinha. Também eu não tava jogando muito esse jogo, né? Por isso que você não apareceu. Opa. Liberou esse mono não sei o que em algum lugar, hein? Cadê ele? Aqui? Ah, não, Manjugasauro. Ué? Tem que procurar, né? Ou será que ele já... desbloqueado? Acesso de pesquisa é o seguinte... é... tem que procurar. Ela falou, uau! Uou! Onde que tá esse mono não sei o que aí? Não tem um pesquisar aqui não? Zoom, zoom, navegar. Navegar? Ajuda. Cerato. Copsognato, Cops... aqui ó, Mosasauro, esse aqui mesmo. Ah, 13, caramba, exigente o 100. Entendi. Então essa série vai ser a última vez que nos veremos. Falta mais essa missão. Falta mais duas missões, né? Falta essa e a outra, da teoria do caos. Soltar um Tiranossauro Rex. Se bem que não tá pedindo, né? Mas dá pra soltar um Tiranossauro Rex aqui, ó.
Répteis marinhos. Segunda A, desbloquear dois itens. Ixi. Liberou mais. Ah, mas se eu colocar junto vai dar ruim, hein? Nossa, esse é diferente, hein? Esse eu nem vi em filme, hein? É, esses aqui eu não vi em filme, não. É mais esse mesmo. Né, Tom? Fala, Tom. Tom Gamers. Vamos ver aqui, tem alguma coisa aqui. Ah, tem a tirolesa. Tem a tirolesa. Tirolesa em cima do lago. Daí chega o bichão Crawl. É só dar uma pulada. Crawl. Opa, refeição. Crawl. Faça aqui uma tirolesa daqui até aqui, ó. Quem teria coragem de ir? Eu não teria. Nem a pau. Sai fora. Tô fora. Fazer uma tirolesa daqui pra até aqui, ó. Seis milhões. Ah, vou dar uma acelerada aqui. $6.500.000. 6.600.000. Como é que tá as paradas aqui? Manutenção por minuto tá meio caro. Excelente. É, mal configurado. Dois serviços mal configurados. Dois serviços mal configurados. Aqui, ó. Amarelinho. Amarelinho e laranja. Não tem amarelinho e laranja. Assim tá melhor. Opa, pós-apocalíptico me interessa, hein? Sobrevivência? Seria sobrevivência, Tom? Aí é interessante, hein? Eu gosto de jogo de sobrevivência. Tá. Vamos ver o bichano aqui. Eita, 8, 2, 4, 6, 8. Não, tá certo. Hã? Ué? Ah, é porque tá selecionado outros ali, né? Acho.
Tá selecionado outros. Esses três aqui. Ih, não dá pra pegar esses três. Jogo de sobrevivência? Eu gostei daquele How to Survive. Tem que jogar o número 2 ainda. Daí tem, tem um outro lá que eu comprei, só que esqueci o nome. Que é na neve, o cara tem que sobreviver na neve. Só que não é pós-apocalíptico não, é sobrevivência mesmo. Daí eu tenho um outro de sobrevivência de construção, montar cidade. Depois eu não tenho mais não, hein. Não sei, então, não sei. De nome não vou saber. Tem que aumentar mais de 50%. Tá faltando funcionário. Tem que sobreviver numa ilha. Só esqueci o nome. Sobreviver numa ilha. Ixi, mas eu tô com muito jogo pra zerar ainda. Nossa. Eu recebi uma notificação aqui que atualizou a lista de promoção de inverno. Você viu aí? Fala, Rafatec, amanhã tô na área. Aí sim, Rafatec, hein. Ótima live amanhã. Eu recebi uma notificação que atualizou a lista de promoção de inverno, Tom. Dá pra ir de novo? Dá, né? Que eu tava falando lá é. Recebi uma notificação que atualizou a lista de promoção de inverno. Não sei se você foi lá dar uma olhada já. Depois eu vou dar uma olhada pra ver se entrou alguma coisa interessante. Eu tenho que comprar aquele. Eu tô esperando baixar o jogo que nunca baixa. É aquele Red Dead Redemption 2. Que lá, nossa. Querendo jogar aquele lá, mas não abaixa, mano.
Beleza, Tom. Ótimo descanso pra você. Obrigado pela passada aí, cara. Valeu. Boa quarta pra você lá. Valeu, Tom. Genoma. Colocar esse bichão aqui. Carente, vixe. Dez, puxa vida, não vai dar. Droga, para genoma de alguém aqui. Genética. Agora dá? Dá. Um milhão. 1 million. É, cadê as missões? Um Kobe libera um. Será que eu ocultei a missão sem querer aqui? Ocultei. Fazer só as missões que tá pedindo mesmo. E tempestade de novo, só chuva. Só chuva, né? Avaliação do parque. Positivo. Ó, 30% a mais que mês passado. Seis, dez. Caramba, não dá de novo.
Nossa, tá lotado o parking. Show. Aproveita aí. Elevar o bagulho aqui, que tá mó feio o bagulho. Elevação. Suavizar terreno. Acho que é suavizar terreno, né? Tudo torto, a parada, mano. Foi isso. Acho que é só avisar, né? Sei lá. Nivelar. Não, é só avisar mesmo, acho que. Vamos soltar o bichão. Selecionar ovos ainda. Oh, pera. Ah, não dá ainda. Eu tenho que melhorar o lance de poder selecionar mais cientista. Acho que é aqui. Deve ser aqui, sei lá. Cinco, dez. Aqui, ó, como é que tá a pista aqui? Vamos ver se vai suavizar. Vai, né? Quer dizer, deve estar, né? Opa! O raio. Acho que tá suavizando, né? Sei lá. Le donne in gravidanza e coloro che soffrono di kinetosi dovrebbero consultare un medico prima di salire sulla girosfera. Tá. E aí, agora dá para selecionar mais que um? Não. Não é aquele lá então não. E aqui. Treinamento científico. Aumenta o limite de funcionar. Capacidade. Deve ser esse também, sei lá. 16. 10, 10, 16. E aí, suavizei tudo? Tá bom agora a rua ou não? Ruazinha. Nossa, o pessoal gosta de vir no parque, hein? Parque dos dinossauros. Aparentemente tá só piso, tá? Aqui tá um pouquinho.
tá somando. É, tá bom. É, tá meio torto, mas tá bom. Tem que andar com o carro pra ver. O carro que leva uns capotes nervosos se tiver. Se tiver nivelado certo. Que massa. Tá de palhaçada aqui, hein? Cientista extra. Pronto. Ai, ai, ai. Aí. Cinco, quatro. 2, 1. Então, cientista cansado, estressado. Da energia, né? Enquanto tá fazendo essas paradas aí, ó. Subestação grande. Coloquei um ali. Dá pra colocar um aqui, ó. Ó. É, né? Acho que aqui. Aqui tá bom, acho que. Thank you.
Opa, já deu aqui. Vamos ver, bichão. Eita, nós. Esse bichão aqui. Ia. Tá maluco. Dr. Wu está tentando aumentar a população de Velociraptores. Então vamos trazer um especialista ex-militar. Ele tem um pouco de espírito livre, então precisamos mantê-lo nos eixos. Meu nome é Ingrid. Meu trabalho aqui é cuidar do bem-estar dos dinossauros. Sou especialista em comportamento animal. Uma coisa de cada vez. Vamos incubar e liberar um grupo de Velociraptores. Owen está aqui para garantir que tudo corra como planejado. Precisa de tubarão. Espaço aberto. Área. Aqui. Ué. Que aumentar esse negócio aqui. O bichão tá reclamando de área um pouco. Ah, dois tubarão e mais espaço. Mais um pouco, mais um domo da Ashk. Não cabe aqui, ó. Não cabe aqui. Aí tem que ser pra cá. Entrou não. Nossa. E aí? Tem um carrinho bugado aqui, pô. Nossa. Olha o bug. O carrinho ficou dentro, mano. Nossa. Não tem como resetar ele. Nós aí, mano. Ah.
Doideira, hein? Bugou um carrinho ali. Nossa, tá meio quente hoje. Eu tô sentindo calor. Soldado, nossa senhora, vai chover canivete. Fala, soldado. Caramba, meu. O cara bugou aqui dentro, velho. Não, isso aqui não. Como está, soldado? Tudo certo? Ué, o outro... Será que ele saiu? Ah, saiu. Beleza. E aí, soldado? Tudo certo, cara? Fui tentar jogar um Warzone outro dia. Meu Deus do céu. Só lamento. Controle muito ruim, mano. 91%. Espaço aberto. Ele tá reclamando ainda, bicho. Caramba. Ver ele ou não? Tá. Deixa aí do outro lado. Puxa vida, hein? Você só me atrapalha, hein, cara. Aí um pouquinho. Ué. Aí. Beleza. Pô, tem que curar aqui.
tá cheia, mano. Onde que é a estrada aqui? Dá licença, galera. Cadê os bichos? É só pra fazer isso? Nossa, já voltou pra cá. Isso é rápido, hein? Caramba, é rápido demais. Não tô entendendo não. É, desinfectei, mas o bicho tá infectado. Ah, tá. Agora entendi. Equipamento R1. Ué, caramba, que drone. Medicamento não pesquisado. O cara volta. Não precisa sair, só entrar aqui direto, acho que. Aqui. Scanner. Modo mira. Não é scanner, é médico mesmo. Ah, eu tenho que pesquisar. É por isso. Aqui, ó. Por isso. Velociraptor.
Tem que pegar o Velociraptor. O que que é? Incube e libere. Esse peixe diferente. Velociraptor. Olha o bichão marítimo. 100%, né? Tá. Aí logo, pesquisa logo. Beleza. Drone. Escanear. Beleza. Medicar. Tornado, mano. Ah, nós.